de Brasília, levantando a galera no Parque Leão. Opa, rapaz, que é isso? But I want to talk about something else first. Ele vem no estilo Valentino Rossi. Agora o Sabará é uma incógnita, Daniel. Ele vem da capoeira, tá treinando jiu-jitsu na Nova União, mas está fazendo a sua estreia no MMA muito tardiamente. Ele tem 40 anos de idade, mas mal ou bem, como eu já disse anteriormente, ele é um cara conhecido como bom lutador em Brasília. Já fez, digamos assim, algumas lutas a portas fechadas, ou seja, sessões de sparring, mais ou menos isso. Alguns desafios em rodas de capoeira, ele tem uma fama. Só que dentro do octógono é diferente. A adrenalina é muito maior e, sendo assim, eu não sei como ele vai reagir a essa adrenalina que não existe em lutas de academia. A gente vai ter que ver para ver como é que ele vai se sair. Mas, independentemente da fama dele, é a zebra. Tá estreando, é a zebra. Aí o Sabará. Às vezes o cara é muito bom de treino e na hora é diferente. Olha o Coruja, 30 anos, 105 quilos e 700 gramas, 1,98 m, tem 2 vitórias. O Sabará, 40 anos, 103 quilos e 500 gramas, 1,80 m, faz a sua estreia aos 40.